Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Como vocês puderam ver, meus amores, eu iniciei o vídeo, né? Colocando os quadros na parede. Faz dias que eu tô devendo esse vídeo, porque eu comprei esses quadros e nunca tinha colocado na parede. Então, se você é novo ou nova, já chega, ó, aí no botãozinho de inscrever-se. É, ativa o sininho, aí vai na opção de todos e ativa para você receber todas as notificações que eu vier tiver gravando aqui no canal, tá bom? Então é isso, vamos pro vídeo. Bom, meus amores, como vocês estão vendo aí, ó, vocês viram eu subindo com o maior medo do mundo, gente, em cima da cama, que eu tenho medo de altura, gente. E ainda colei errado, gente. Era para me ter medido a espessura do painel. Ou do painel, ai Jesus, toda vez eu tenho que errar. É a cabeceira, meus amores. Olha só. Daqui ficou tão bonitinho assim, mas só que você preste atenção no coração da mulher. O primeiro tá numa espessura mais alta. O terceiro desceu um pouquinho. Ou o segundo desceu um pouquinho. E o terceiro desceu um pouquinho mais ainda. Então, eu não coloquei também bem no meio, ó, gente, que era para me ter colocado bem no meio da cabeceira da cama, que ficaria muito mais bonitinho se tivesse colocado assim, ó, para cá assim, né? Ficava mais bonitinho, gente. Então, porque ele não pode, eles não podem ser colocados em distância um do outro, porque eu acho que era para ser mais próximo, que é, mas daqui já dá pra gente ver que formou o desenho que o quadro forma e a frase, né? Foi por amor que Jesus morreu na cruz por nós, né? Acho que é isso que quer dizer a frase. Então, gente, é isso. Eu acho que não sei se ficou legal. O que que vocês acham? Eu vou dar uma subidinha lá, vou dar uma arrumadinha, tá bom? Volto já já com vocês aqui. Bom, meninas, meus amores. Voltei aqui com vocês, olha só, gente. Tive que tirar todos os pregos do lugar. E agora, gente, creio eu que coloquei certinho, olha só. Ficou bem. O espaço ficou só um pouquinho entre o primeiro pro segundo, que eu botei um pouquinho distante, né? Ficou um pouquinho mais distante, ó. Mas assim, acho que ficou legal. E aí, coloquei pilha nova no nosso, na nossa LED ali do. Da cabeceira, meus amores. E também não ligue muito ali não, porque depois é que eu vou organizar aqui, eu ainda vou ter que dar uma limpada no meu boneco. E ficou assim, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado do resultado. E eu não tava mostrando meu quarto organizadinho assim, porque eu falei que tenho que dar uma organizada. E por aqui dentro da casa tá tudo desorganizado. Eu queria mudar as coisas, tirar de lugar. Final de ano, gente, a gente sempre tá querendo inovar as coisas, né? Então, faz dias que eu tava devendo esse vídeo de colocar aí em cima aí os quadros. Hoje coloquei e aproveitei e troquei a pilhazinha da nossa LED, da nossa cabeceira, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje que eu trouxe para vocês, espero que vocês tenham gostado. Deixe bastante like, tá bom, meus amores, para ajudar aqui no crescimento do canal, para ser divulgado para mais pessoas. E conto com a ajuda de vocês, tá bom? Gratidão a todos que estão comigo, quem tá chegando, sejam todos bem-vindos, tá? Bom, meus amores, deu uma clareada, mas que eu queria mostrar para vocês aqui bem de pertinho. Aí eu, ó, deixa eu fechar bem aqui assim, mais isso aqui. Pra me mostrar pra vocês como é que é. Gente, por que que ficou bem claro assim? Não tá dando assim o que eu quero. Pera aí. Bom, gente, agora eu trouxe aqui bem de pertinho pra vocês verem, ó. Como não foi muito diferente, a diferença ficou bem ali. Então, gente, ó, o formato dos quadros é esse, ó. Tá bom? Aí, a frase, ó. Foi por amor. Que eu já expliquei lá. Aí tem a coroa, né, de Jesus Cristo. Coroa que ele teve que usar, né, para passar tudo por nós. Então, gente, ficou assim o quarto, tá bom?
bem legal, gostei que ficou bem legal. Dei uma valorizada mais em cima do painel. Oh, painel da cabeceira. E aqui a nossa fitinha de LED, gente. Aí, ó, tem umas lampinhas que tá escondida lá atrás, ó. Essas estão mais pra fora, eu tenho que colocar elas mais pra dentro, tá bom?